Very much. Danke schön, Frau Gomes. Sie haben eine Minute. Este debate devia ser sobre a União Europeia face à Rússia de Putin, a que mata jornalistas russos como Maxim Borodin, a que invadiu e ocupa territórios da Ucrânia e da Geórgia, que impede o Conselho de Segurança da ONU na Síria, que financia a extrema-direita racista na Europa e nos Estados Unidos, que espalha fake news, ataques cibernéticos e ameaça com armas nucleares invencíveis. Precisamos de continuar a falar com a Rússia, sim, mas claro, com sentido estratégico, munidos de um Magnitsky Act europeu, com sanções direcionadas aos responsáveis pelos assassinatos de Sergei, Ana, Boris, Maxim e tantos outros, e pelos assassinatos falhados do Skripal em Salisbury. Expulsar diplomatas russos não é política nenhuma. Putin retaliou e nada mudou. Até quando vamos deixar que governos nossos agravem a dependência europeia desta Rússia através de projetos como o Nord Stream 2? E até quando vamos deixar que Estados-membros da União Europeia, a começar pelo Reino Unido, continuem a ser lavandarias para Putin e seus oligarcas para investirem na Europa, capturarem governos e instituições e atacarem por dentro as nossas democracias? Danke schön. Herr Höckmark, Sie haben eineinhalb Minuten. Thanks, Commissioner. I think there is nothing more important for European security than to understand the nature of the Russia of today. It is not the Russia of its citizens.